cá, outra mãozinha já. Juntas e bem postas, ah meu Deus, vamos saudar. E hoje, meninada, é dia de pular a fogueira. Como assim, professora? Isso mesmo. Vocês vão pular a fogueira junto com a professora. Vocês só vão precisar de um pequeno objeto. Pode ser o que você tiver em casa. A tia pegou um rolinho de papel higiênico e uma chaminha de mentirinha, um pedaço de papel. Agora simbora pular a fogueira. Fogueira de São João, fogueirinha no terreiro, esquenta a noite de São João, aquece o frio da alma, deixa em brasas o meu coração. Moreninha que pulou a fogueira, sapecou o dedão do pé, tomou banho de água fria e lá se foi o seu chulé. E agora, meninada? Chegou a hora de pular a fogueira, cambada. Vocês largam de lombeira e vão todo mundo pular a fogueira. Simbora, pessoal. Olha a cobra. É mentira. Tchau. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se Viram como é fácil se divertir?